te convencer. Peraí, vai. Só a bateria. A polícia militar, aqui na frente, no instante do Cabaça Mansa. Atenção, polícia militar aqui, ó. Aqui no lado direito, lá vai ele fugindo. Lá vai correndo, olha, quando chama a polícia, eu acho bonito. Lá vem os homens de capacete branco, cadê, homem? Ei, mas tu não tá querendo brigar, homem? Mas, rapaz, já fugiu, homem, pro meio do povo. Pronto, chegou aí, chegou os homens. Os homens chegou. Obrigado pela força, polícia militar. Obrigado. Eu não aguento não. Quando a polícia chega é bom demais. Simbora. Confessar e convencer.